E aí, sedentarenses! Eu sou Fábio Giovanni e esse é o quadro Saco de Bobagens! Vocês sabiam que uma das palavras mais ricas da nossa língua portuguesa é a merda? E vamos dar vários exemplos para vocês verem, vamos lá? Indicação geográfica. Onde fica essa merda? Ah, vá a merda! Ah, vou embora dessa merda. Substantivo qualificativo. Você é um merda. Auxiliar quantitativo. Trabalha pra caramba e não ganha merda nenhuma. Indicador de especialização profissional. Ele só faz merda. Sinônimo de covarde. Seu merda. Questionamento dirigido. Fez merda, né? Indicador visual. Não tô enxergando merda nenhuma. Indicador de caminho a ser percorrido. Por que você não vai a merda? E especulação de surpresa. Que merda é essa? Constatação de situação financeira do indivíduo. Ah, ele tá na merda. Ressentimento de aniversário. Não ganhei merda nenhuma de presente. Indicador de admiração. Puta merda. Indicador de continuidade. Ah, eu tô na mesma merda de sempre. Indicador de desordem. Meu Deus, tá tudo uma merda, cara. Constatação científica de resultado de alquimia. Ah, aquilo ali tudo que toca vira merda. Resultado aplicativo. Deu merda, hein? Indicador de espécie. Quem que esse merda pensa que é? Indicador de performance esportiva. Ah, meu time não jogou merda nenhuma hoje, cara. Classificação do vídeo. Esse vídeo é uma merda. E pra finalizar, indicativo de ocupação. Se você assistiu esse vídeo aqui, é sinal que você não tá fazendo merda nenhuma da sua vida. Muito obrigado pra você que assistiu o vídeo até o final. É isso aí, estreia do novo quadro no canal aí. Se você gostou, deixa o joinha aí pra ajudar a gente. Comenta, compartilha aí. É isso aí, valeu, se inscreve no canal!